André quer aumentar o acesso das pessoas à informação para transformar suas vidas. O curso de jornalismo é a fonte confiável para a formação de profissionais éticos e capacitados para encarar um mercado sempre dinâmico. O jornalista pode atuar na produção, elaboração e gestão de conteúdo em diferentes mídias, levando luz a fatos de interesse público e privado, organizacionais e institucionais. O curso conta com uma estrutura moderna, com equipamentos para produção e edição em áudio, vídeo e fotografia. Através de projetos de extensão e produtos premiados, os estudantes têm a oportunidade de colocar em prática o aprendizado. Com foco no projeto de vida e carreira, oferecemos a melhor estrutura para que nossos alunos ampliem seus horizontes. O sucesso pode acontecer do seu jeito. Venha para o UniBH!